quente, né? Pra se refrescar. Vem aqui o Puma, cruzamento, David desvia, a bola vai chegando pro toque de cabeça. Teixeira, 0 pro Botafogo. Luizinho, Luizinho, a torcida aqui tá animada, tá doida com o gol do Alex Teixeira aqui, muito feliz. Fala aí um pouquinho aí. Vasco, porra! Vasco! Vamos! Isso aí. Luizinho, o Vasco fez o gol. Com dois a mais, não precisa ficar cruzando bola o tempo inteiro, mas isso aí é futebol. Eu acho que o desvio acabou ajudando. O Alex Teixeira tem muito mérito, desvio de cabeça para o chão, diagonal, perfeito.